O Natal é quando o homem quiser. Eu acho que inventaram esta expressão só para podermos comer rabanadas todo o ano. Por isso, a receita de hoje são rabanadas saudáveis. Não são fritas, não levam açúcar e vão ao forno. Vamos utilizar a nova gama de produtos por si, a sua nova marca do Intermarché. Vamos colocar leite nesta travessa. Pode usar também bebida vegetal. Raspa de limão, 2 paus de canela. Vamos tratar agora do pão. Eu vou utilizar aqui pão de Mafra de forma. O pão não convém ser do dia, para que não se desfaça no leite. Para acelerar o processo, podem utilizar leite morno e o pão fica demolhado na hora. Se não, podem demolhar de um dia para o outro ou pelo menos 6 horas. Enquanto o pão está de molho, eu neste prato vou juntar 2 ovos e mel. Eu disse que podem juntar mel, mas podem substituir por outro adoçante. Os ovos estão batidos. Vamos passar aqui o pão pelo ovo. Repetimos o processo. Colocamos mais pão a demolhar e, se necessário, juntamos depois mais ovo e mais mel. Primeira fornada quase completa. Vou aqui colocar o resto do ovo aqui por cima de cada uma delas, para elas ficarem mais douradas. Forno, cerca de 15 minutos, 180 graus. As nossas rabanadas acabaram de sair do forno, ainda estão bem quentinhas. Eu vou aproveitar para colocar mel e canela em pó. Vamos retirar uma a uma e colocar no prato. Cuidado por baixo, para elas não partirem. E este aspecto delicioso. Quem é que já está a salivar? Uma receita bem simples e saudável, que vai adoçar a sua mesa. Um Feliz Natal!